Fala, gente, boa tarde. Eu vou mostrar para vocês, né, que agora a gente terminou o piso aqui da rampa. Fizemos aqui, ó, essa parte aqui. Aí, ó, essa rampazinha aqui que é para não cair, para não tropeçar. Aí, para a pessoa subir, não ter tropeçado. E agora eu vou mostrar para vocês aqui. Aqui tava uma baixada danada. A gente fez o quê? Joguei bem argamassa, joguei para cá, pela água vir para cá, que ela veio agora, não tá mais empoçando. Aqui, subi aqui, ó. Pra vocês verem aí, ó. Vou mostrar daqui subindo um pouquinho aqui pra você ver lá de cima aqui, ó. A rampa aí, ó. É isso aí. Aí depois eu vou mostrar também aqui da igreja aqui, ó. Que é da igreja adventista aí do sétimo dia. Novo tempo também. Se você quiser, é só compartilhar aí. Vem aqui pra igreja aqui, entendeu? Aqui tá foi aqui, como eu fiz aqui. Aqui sobe aqui um pouquinho. Pra você ver aqui, aqui ela está nivelada, que você sobe aqui, ó, você vê, ó, o ângulo que dá, que, ó, como eu subindo devagarzinho aqui, ó, nessa rampinha aqui, na faixa de uns 2 metros. O que foi que aconteceu? Aqui eu peguei, joguei um filete ali, ó, pra água não passar pra cá. Daqui atrás aqui, ó, da muretazinha. E aqui agora eu vou jogar, a gente vem aqui, ó, pra você ver aí, ó. Joguemos o piso aqui, passemos aqui um canto aí também. Aqui, ó. E aí vamos só o plantão é esse aqui, ó, para vocês verem. Sempre a gente vai te mostrando aqui um pouco para vocês verem aqui, ó, como ficou. E aqui agora vamos que vamos. Aqui falta só a gente agora rejuntar, entendeu? Vamos rejuntar aqui também, tava ali meio ruim, procurei dar um cheiro ali, ó, pra ficar mais alinhado, que tá muito quase como jogou para dentro. E aí já disfarçou mais aí, ó. Aqui a gente vai subindo aqui. O que foi que aconteceu aqui no cano? Eu peguei e botei também aqui o cano aqui e fiz essa desenho aí, esse design, entendeu? Aqui vou mostrar aqui também para você aqui. A gente vê de lá. Aqui vou mostrar essa área também aqui, ó, que é a nave da igreja, para você ver como ficou aqui, ó, o rodapé aí todo aí no cantozinho aqui, ó. Aí, ó. Esse aqui. Aí, ó. Nome da igreja, vou mostrar pra você. E esse procedimento aqui também, dali que a gente fez. Tem a cadeira aqui, ó. Aqui, o cantinho aqui. E aí nós se segue. Aqui também você vê que eu peguei no alinhamento, todo no alinhamento. Pra você ver aqui, ó. O piso tá todo alinhado. Qualquer jeito que você vem, você vê ele alinhado, porque é muito bom você ver o piso alinhado. Aqui, ó, pra vocês verem como tá aí, ó. Até lá daqui, até lá embaixo alinhado, beleza? É isso aí, é muito importante para você. Porque piso, a gente às vezes fala, o piso fica uma banda assim disfarçando, aí muito, fica muito feio. Mas aí não. O tempo está show. Aqui mostrar aqui também. Isso aqui é uma área que eu já tinha feito, mas tem tempo já. Ali é um castelo com uma caixa d'água. E aqui se segue o plantão, é isso aí, ó. Para você ver como ficou. Beleza? Depois eu vou vir só lavar aqui e procurar rejuntar. Agora eu tô descendo de novo a rampa. Né? A rampa do Palácio do Presidente, né? Aqui é a rampa da Igreja Adventista aqui em Macaé. Entendeu? Eu tô mostrando pra você aqui. Beleza? Não esqueça de deixar aquele like, compartilhar, se inscrever no canal. É isso aí. Estamos juntos. Tchau. Fica com Deus e vocês.